brecha. Parece que o YouTube tem uma qualidade maior e mais recursos para lives do que o Instagram. O senhor acha o Instagram melhor do que o YouTube? Por exemplo, as lives no Instagram não tem. É porque eu me movo no Espírito. O Espírito Santo fala para vir para o YouTube, para o Instagram, eu faço no Instagram. O Espírito Santo fala para ir para o YouTube, eu faço no YouTube. Não é uma questão de qualidade, não. É uma questão de público. E o público que Deus quer tocar são vocês que estão aqui no Instagram. Deus abençoe a vida de vocês. Nós estamos na segunda aula da série Sabedoria Judaica. Essa série vai ter mais de 60 aulas, talvez até 100 aulas. Ou seja, até o final do ano nós estaremos aqui mergulhando em Israel, mergulhando na mente do judeu.
Apóstolo, por que é importante eu conhecer a mente do judeu? Porque onde tem um judeu pensando, tem riqueza. O judeu aprendeu a colocar toda a sua riqueza dentro da cabeça. Então, se você pega um judeu e coloca ele no meio do deserto, ele vai fazer plantas crescerem no deserto. Porque o cérebro dele é rico. A sabedoria milenar judaica, que vem da tradição oral, da Tanakh, vem da Torá, vem de tantas experiências boas e ruins que eles vivenciaram, e vem da comunhão com o próprio Deus. E nós estamos aqui aprendendo, eu tenho mergulhado, aqui tem uma coleçãozinha de livros, só alguns aqui para vocês verem, ó. Aqui minha coleçãozinha de livros, que eu já leio há mais de 15 anos, mais alguns outros. Esse aqui eu adquiri hoje, né, que é o Sidu, ele é o guia de orações, todas as orações que se fazem de dia, de tarde, de noite, em cada festa, em cada... até a oração para lavar a mão tem aqui. Então nós vamos aprender na sabedoria. O meu papel é aprender antes de vocês e ensinar para vocês. Meu trabalho é ir na frente. Então eu aprendo e ensino. Gente, antes de eu começar a ensinar hoje nós vamos falar sobre esse tema de sabedoria aí, ó. Mantenha o inimigo por perto. Você vê que é algo que já conflita com a nossa cultura evangélica, né? Evangélico é o contrário disso. O evangélico canta assim: quem te vê passar na prova e não te ajudou, ó, pau nele. Os evangélicos, ele olha para o irmão e chama de inimigo. O judeu, eita! O judeu olha para o inimigo e chama de irmão. É o contrário. Então eu vou falar sobre isso daqui a pouco, mas eu vou fazer toda live, eu vou fazer os mesmos assuntos aqui, porque sempre tem alguém novo chegando, eu vou fazer sempre os mesmos anúncios, na verdade. Então o primeiro anúncio que eu tenho para vocês é o seguinte: a minha missão a partir de agora, vocês sabem que eu falo de tudo, batalha espiritual, falo de tudo, mas a minha missão será e tem sido colocar a mentalidade judaica dentro do cérebro do crente, alinhar Israel com a igreja. Isso também é avivamento, né? A restauração de todas as coisas, o filho pródigo, que é a igreja evangélica, voltando para casa, encontrando o irmão mais velho, e juntos na casa do pai vão fazer o que tem que ser feito. Então essa é a minha missão. Quando vocês olharem para o apóstolo Ricardo, agora vocês vão entender porque tem um novo Instagram, agora vocês vão entender porque tem um novo site, porque eu quero que vocês entendam que a minha missão é essa. Talvez eu faça uma live ou outra sobre outros assuntos, mas o foco do ministério agora é Israel. E falando em Israel, todos os anos eu levarei um grupo para Israel. Todos os anos eu levarei um grupo para Jerusalém. Vão andar comigo na Terra Santa, vão andar dentro da Bíblia comigo, vão orar comigo no Muro das Lamentações, vão ao pé do Gólgota, do Calvário comigo, vão mergulhar no Jordão comigo, vão flutuar no Mar Morto comigo. Todo ano, e esse ano de 2023, tem uma caravana para outubro, final de outubro, já estão terminando as vagas. Então, se você quiser realizar o sonho e estar comigo em Jerusalém nesse ano de 2023, meu WhatsApp está no link da bio aqui no Instagram, e no YouTube está aqui embaixo. Me chama, pergunta como é que faz, pergunta como que é, e vamos embora, meu irmão. $3.400 para você ir para Israel, ficar 9 dias comigo e com o apóstolo Jefferson Neto, o homem que foi no céu. As outras caravanas estão para lá de $4.500. Então a nossa está $1.000 mais barata, ou seja, R$5.600 mais barata, para te ajudar. Então, caravana para Israel está aberta. Não deixe de conhecer o nosso site, porque o site agora está explicando tudo do nosso ministério, inclusive como entrar debaixo da nossa cobertura espiritual, né? Explica o mapa profético, resgate de primogenitura, mostra a nossa equipe. Está no site. Qual é o site, apóstolo? www.ministerioatos2, é o número 2.com.br. Lá no site tem tudo, inclusive meus livros, meu WhatsApp, tá tudo lá. Outra coisa, se você quiser receber
direto no seu WhatsApp. Se você quiser receber direto no seu WhatsApp aviso das nossas lives, me chama no WhatsApp, que está aqui na bio, ou aqui embaixo no YouTube, e escreva apenas assim, grupo. Automaticamente você vai ser colocado num grupo onde nós vamos te avisar, né, em relação às lives diárias, tá? Então é isso, tá? Os avisos que eu vou fazer, ó, o André colocou aqui, muito carinho, tá aqui, ó, Ministério Atos 2, esse é o site. Anota aí, dá um print, depois você vai lá, vai escolher o site, tem muita coisa legal. Viagem para Israel, mapa profético, resgate do primogênito, livros, e-books. Aqui tem alguns dos meus livros, ó, meus últimos livros, vou mostrar para vocês. Esse aqui eu escrevi ano passado, Intercessão Estratégica no Tribunal Celestial, já esgotou, não tem mais, só tem e-book. Davi Apostólico, já esgotou, não tem mais, só tem e-book. Mundo Espiritual, já esgotou também, só tem e-book. E agora, semana que vem, sai o meu novo livro, que são os 22 portais do Aleph Beit, os portais das 22 letras hebraicas. Está aí o meu mentor, apóstolo Jefferson Neto, entrou aí, ó. Eu estava dizendo aqui, apóstolo, que nós vamos estar em Jerusalém, juntos, em outubro, e convidando esse povo. Agora, toda live eu vou convidar, porque Deus está querendo que vocês coloquem os pés em Jerusalém. Olha só, essas pedras aqui, ó, vou mostrar. Essas pedras aqui, todas elas eu trouxe de Israel. Essa é de Jerusalém, essa é do... Essa também é de Monte das Oliveiras. Opa! Essa aqui é do Monte Carmelo. Aí eu trouxe hoje aqui nesse escritório, o pessoal que veio instalar um ar-condicionado, e eles olharam minha mesa profética, tem muita coisa cara aqui, né, que Deus me deu, e eles falaram assim, o senhor é arqueólogo? Eu falei, mais ou menos isso. Aí eles, pô, tem muita coisa boa aqui. Eu falei, tem. Aí eu perguntei para eles, eu falei, eu dou R$500 se vocês em 3 minutos me disserem o que tem de mais valioso nessa mesa aqui, depois da Bíblia. Aí eles começaram, o leão, eu não, é a águia, não, a menorá, não, o shofar, não, a espada, não sei o que, não. Passaram os 3 minutos, eu falei, eu vou dizer o que tem de mais valioso aqui nessa mesa. E eu coloquei uma pedra dessa na mão deles. Aí eles falaram, ué, mas uma pedra? Eu falei, não é uma pedra, só que é um pedaço de Israel. É um pedaço de Israel que está dentro da minha casa. Então, quando você for para Israel comigo no final do ano, você vai trazer suas pedras. E você vai trazer um pedaço de Israel para a tua casa. Amém, gente? Vamos lá? Vamos conversar? Segredo da Sabedoria Judaica, aula 2. Mantenha os inimigos por perto. Aquilo que eu estava dizendo aqui no começo. O evangélico, ele quer o inimigo por longe. O evangélico, ele diz, Deus vai se levantar e vai me exaltar contra os meus inimigos. Está pensando no vizinho. Está pensando no pastor da igreja. Meu inimigo. Nós temos uma ideia de que tudo é inimigo, irmão. Só porque uma pessoa pensa diferente de você é teu inimigo. Só porque uma pessoa busca um sonho que acaba tendo que conflitar com você para poder alcançar, é inimigo. Tira essa ideia de inimigo da tua cabeça. Tira essa ideia de que todo mundo te odeia. Tira essa ideia de que todo mundo quer teu mal. As pessoas só são diferentes. As pessoas são diferentes. A pessoa não está pensando, ah, como eu odeio o Ricardo. Ela simplesmente está pensando, ah, como eu quero passar por esse caminho. O Ricardo está no meu caminho. Não tem a ver com você. Tem a ver com o destino de cada um. E o judeu, ele entendeu que, que não vale a pena você cultivar inimigo. Não vale a pena cultivar inimizade. E é verdade, gente. Ninguém quer ter inimigos. Você gosta de ter inimigo? Você gosta. Às vezes a inimizade acontece no trabalho. Às vezes a inimizade acontece até mesmo dentro da igreja, na família. Mas no fundo você não vai ficar feliz com isso. Você vai olhar e vai pensar, poxa, como eu queria que isso não fosse desse jeito.
Como eu queria que as coisas estivessem em paz, o Espírito Santo que habita em nós, ele não vai gostar de você querendo ter inimigos. Agora, querendo ou não, a inimizade vai acontecer muitas vezes. Então, qual é a mentalidade judaica sobre isso? Evite, apóstolo Francisco, Deus abençoe, querido. Evite ter inimigos. Mas se você tiver, não deixe que ele saiba. Não deixe que ele saiba. Você não precisa declarar guerra. Você não precisa ir atrás da pessoa e dizer, olha, você é meu inimigo. Eu te odeio, cara. Se depender de mim, você vai morrer. Não. A sabedoria está em a pessoa nunca saber se você de fato tem um problema com ela ou não. Essa é a mentalidade. Porque o judeu já passou por muita luta na vida, gente. Imagina um povo que já brigou com o Egito, um povo que já brigou com Babilônia, um povo que já brigou com os cananeus, com os fenícios, com os amorreus, com os jebuseus, com os fariseus, com os moabitas, com os amonitas, com os midianitas, com os nazistas. Um povo que todo tempo tem gente se levantando contra eles. Então, o judeu precisou desenvolver uma maneira de ter um mindset que não se envolve facilmente com a ideia de inimizade. Trata-se apenas de um jogo. Trata-se apenas de um jogo. Paulo Coelho, um dos maiores bruxos do Brasil, ele escreveu muitos anos atrás em uma coluna de jornal, eu lembro que ele escreveu isso, eu era novo convertido, e ele disse, a vida é como um tabuleiro de xadrez. Existem pedras brancas e pedras pretas. Todas estão buscando seu objetivo. Não é uma questão de inimizade. Não é uma questão pessoal. Aprenda a não levar as coisas para o coração. Vou escrever essa frase aqui. Aprenda a não levar as coisas para o coração. Aprenda a não levar as coisas para o lado pessoal. Então tem um ditado que diz assim, mantenha seus inimigos por perto. Quem aqui já ouviu esse ditado alguma vez? Diz assim, ou se você não ouviu, não precisa escrever. Quem aqui já ouviu esse ditado? Mantenha seus inimigos por perto. Eu já ouvi. Deixa eu ver quem mais ouviu. Ó, o André já ouviu. Hoje você vai entender isso de verdade. Porque parece... O pastor Valdirinho aí, seja bem-vindo, meu querido amigo. Mantenha seus inimigos por perto. Quem já ouviu esse ditado, gente? É um ditado bonito, mas na prática não é fácil. Você vai dizer para o evangélico, mantenha seu inimigo por perto, ele vai dizer assim, sangue de Jesus tem poder, aleluia, glória, está amarrado, o inimigo tem que ir para o inferno. Mas um judeu diz isso com tranquilidade, mantenha seu inimigo por perto. É melhor ele perto do que longe. É melhor ele perto porque eu consigo vê-lo. É melhor ele perto porque eu consigo até mesmo manipulá-lo. Isso é estratégia de guerra, isso faz parte da arte da guerra. Então, gente, o judeu tem esse entendimento. Para que eu vou arrumar uma briga com a pessoa? Agora, se eu arrumei, para que eu vou deixar ela saber? Eu não estou nem entrando na questão de Jesus, porque eu estou falando da sabedoria judaica que vem milenar, vem antes de Jesus. Porque se eu for em Jesus, eu vou dizer da outra face, olho, entendeu? Mas eu estou falando que o próprio judeu ele já entendeu isso. Não vale a pena uma briga, ou o judeu entende uma briga, vai, uma briga. Deixa eu te falar uma coisa, eu vou até escrever essa frase aqui que eu lembrei dela aqui. Espera aí que eu vou dizer qual é a frase.
Olha a frase que eu vou falar para vocês aqui. A Gisele falou, no mundo chamam de inteligência emocional. Não, no mundo não, aqui também. E não é inteligência emocional, é inteligência espiritual, porque isso é espiritual. É muito mais do que emocional. Vou mostrar aqui que tem a ver com espírito, tem a ver com o mundo espiritual. Então escuta essa frase aqui. Quando dois brigam, até quem ganha sai perdendo. Entenderam? Quando dois brigam, até quem ganha sai perdendo. Eu boto eu não sei o nome dos lutadores de hoje, né? Eu não assisto, mas vamos lá no passado, que eu sou velhinho. Respeita o velhinho. Pega o Mike Tyson de um lado e o George Foreman do outro. E eles começam a brigar. E o Mike Tyson arranca a orelha do George Foreman com o dente. Aconteceu isso. Só que o George Foreman acertou o Mike Tyson e venceu a luta. Então o Foreman, que é pastor, e o Mike Tyson é muçulmano, o Foreman, ele venceu a luta, mas saiu sem orelha. Então, em uma briga, até quem ganha perde. Não vale a pena brigar. Não, mesmo que a pessoa seja teu inimigo declarado, você precisa ter uma maneira. Eu falei de ótima forma, né? Evander Holyfield. Obrigado, André. Tá velho também, André. Evander Holyfield. De ótima forma é uma outra história. É outro fortão também, que é pastor também. Entende, gente? Vocês parem de mandar eu fazer live no YouTube, hein? Eu faço a live onde eu quiser. Senão eu vou virar inimigo de vocês. Faço live aqui desde a pandemia, gente. Está travando a internet de vocês aí. Mas preste atenção. Ou então é algo fortuito, só de hoje. Existe na mentalidade judaica um entendimento de que não tem a ver com sentimento, tem a ver com resultado. Se você puder, escreve isso em algum lugar. Ou fale em voz alta. Não tem a ver com sentimento, tem a ver com resultado. Eu vou esperar você falar, porque eu não estou ouvindo ninguém falar. Não tem a ver com sentimento, tem a ver com resultado. Eu prometo que se você repetir isso em voz alta, eu vou falar uma coisa que vai te impactar agora aqui. Enquanto isso, eu vou pegar mais um pouquinho d'água aqui. Não tem a ver com sentimento, tem a ver com resultado. É assim que a mentalidade milenar judaica vai te ensinar hoje. Então, o que significa isso? Não tem a ver com sentimento, tem a ver com resultado. Você acha que tem amor no inferno? Sim ou não? Você acha que tem respeito no inferno? Sim ou não? Você acha que tem unidade no inferno? Sim ou não? Você acha que tem aliança no inferno? Sim ou não? Você acha que tem comunhão no inferno? Sim ou não? Claro que não, não tem nada disso no inferno. Então como é que uma multidão inumerável de demônios consegue trabalhar organizadamente para destruir a igreja? Você acha que os demônios batem cartão para trabalhar e falam assim, bom dia querido, bom dia, bora partir hoje, hoje vai ser um dia abençoado, hein? Vamos hoje destruir uma igreja, vamos acabar com o casamento, daqui a pouco tem a hora do almoço, nós vamos comer um negocinho também. Você acha que é assim? Não, os demônios se odeiam uns aos outros. Um demônio olha para o outro e faz assim, o outro diz, é assim. Só que eles se odeiam, mas eles têm um propósito, e o propósito é mais importante do que o sentimento. E aqui eu abro uma aspa para várias coisas na nossa vida. Tem gente que quer acabar o casamento dizendo que acabou o amor. Querido, o propósito é mais importante do que o sentimento. Ah, eu quero sair da igreja porque não é mais bom para mim. O propósito é mais importante do que o sentimento. Ah, eu quero trocar de emprego porque eu estou chateado com o patrão. Cara, você ganha 10 mil por mês, fica quieto aí. O propósito é mais importante do que o sentimento. Até o inferno sabe disso.
O inferno se une para destruir a igreja, mas a igreja não consegue se unir para destruir o inferno. Tem 10 igrejas no bairro, não consegue ter um café de pastores que se une os pastores para orar. Então, a mentalidade sábia do judeu é: não tem a ver com sentimento, cara. Quando eu fui em Israel ano passado, eu me espantei que tem muito palestino andando no meio dos judeus. Taxista, o pessoal que dirige ônibus, tal, trabalhadores, gente boa, um monte deles, gente boa, palestinos, no meio dos judeus. O nosso ônibus, a nossa caravana teve um ônibus, o guia era um judeu, e o motorista era palestino, e eles conversavam, e aí na hora que tinha que dar a gorjeta para eles, eu dava na mão do judeu, o judeu dividia, dava parte do palestino, porque é um propósito. Israel entende o propósito. Eu, no final do ano passado, eu fiquei escandalizado, porque eu vi um texto de que o primeiro-ministro de Israel, que é o presidente lá, chama de primeiro-ministro, né? O primeiro-ministro de Israel parabenizou o Lula pela vitória. E, na minha imaturidade, eu fiquei muito chateado. Eu falei: ah, tá de sacanagem, meu irmão. Você vai parabenizar esse endemoniado aí, pô? Que isso, Israel? Mas, na verdade, eles são inteligentes, diplomáticos, mantêm o inimigo por perto. Agora Lula se levantou contra Israel. Agora Lula está tirando a embaixada de Israel, está começando a se levantar contra Israel por conta de algumas atitudes que Israel faz, que o Lula pensa de uma maneira muçulmana. Mas Israel fez a sua parte, manteve um coração amistoso. É muito mais do que burocracia. Burocracia é ficar mexendo em papel. O nome disso é diplomacia. Diplomacia. Deixa eu falar uma coisa para vocês. A nossa visão evangélica de batalha espiritual, vou até escrever isso aqui para não esquecer, porque eu vou fazendo meus esboços, gente, isso vira livro. A nossa visão evangélica de batalha espiritual é Satanás e de um lado e Deus do outro com uma dessa aqui na mão, ó, e toma. Nossa visão é que o bicho está pegando, Deus e Satanás são no ringue. Só que quando você vai olhar no Antigo Testamento, o livro de Jó, Satanás, ele entra na fila e fala com Deus. Fala: aí, Deus, beleza, Deus? E Deus fala assim, fala: Satanás, tá vendo meu servo Jó? É um homem íntegro, reto, temente a Deus, se desvia do mal. Aí Satanás fala assim: ah, também, ó, ali, o cara te... Você protege ele, você dá tudo para ele. Tira as coisas dele, para ver se ele não vai zombar de ti, vai blasfemar contra ti. E Deus falou para Satanás: tá bom. Gente, Satanás e Deus trocando uma ideia sobre se Jó vai revestir a pauleira ou não. Isso é difícil para nós evangélicos concebermos. Mas é assim que funciona. A diplomacia existe até no mundo espiritual. A live de ontem, aliás, é uma das lives que eu vou falar no futuro, daqui umas semanas. Vai falar sobre como Satanás ajudou a livrar um judeu, de acordo com um conto judaico. Não sou eu que estou contando, de acordo com um conto judaico. Como um demônio ajudou a livrar um judeu. É engraçada a história, depois eu conto, outro dia eu conto. Né? Agora, se vocês quiserem ter pensamento evangélico, irmão, vai para a live do Vaguinho lá, daquele pastor. Pei, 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 pei. Aqui é pensamento evoluído, gente, por favor. Eu já deixei de ter pensamento religioso há muito tempo. Né? Pensamento de novo convertido. Tem que pensar com profundidade. Eu não vou falar heresia, mas eu vou provocar a imaturidade de vocês, para que vocês sintam-se coagidos a abrir a mente.
Porque o apóstolo Paulo vai nos recomendar: transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Então vamos renovar o entendimento através dessa série. Eu estou na live 2 ainda. Entende? Então você precisa fazer o inimigo pensar. Escuta o que eu vou te ensinar a partir de agora. Você precisa fazer o inimigo pensar que você está do lado dele. Essa é a chave. Essa é a chave. Obrigado, Isafé 27, por me seguir. Muito obrigado. Faça o inimigo pensar que você está do lado dele. E você vai ter a colaboração do inimigo ao teu favor. É simples assim. Eu vou te contar uma história. Eu já fui gerente de algumas empresas, na época que eu trabalhava. Agora eu sou vagabundo. Né? Agora eu sou vagabundo. Agora eu trabalho mais do que nunca, gente. Só Deus sabe como eu trabalho. De 6 da manhã, hoje eu falei para minha terapeuta: olha, eu só estou fazendo terapia porque senão eu piro, mas eu não tinha tempo nem para terapia. Ó, são 8 da noite, eu estou aqui trabalhando. Mas na época que eu trabalhava como ser humano comum, eu fui gerente de uma clínica médica. Gente, deixa eu te explicar. Era uma clínica de radiologia. Era uma clínica de radiologia, que fazia tomografia, fazia ressonância magnética, fazia exames urológicos, fazia exame com contraste. E a maior parte dos pacientes eram idosos, senhores idosos e mulheres idosas também. E os exames que se faziam naquela clínica, preste atenção, e os exames que faziam naquela clínica, havia um preparo. Qual era o preparo? Antes de vir para a clínica, beba 3 litros de água. Beba 2 litros de água. Porque a bexiga precisa estar cheia para fazer o exame. Então o cidadão, o velhinho, coitado, a velhinha, marcava para 9:30 da manhã o exame. O médico marcou 9:30 da manhã. Ela enchia o corpo de água. Quando ela chegava na clínica, já com a bexiga cheia, gente, pô, pelo amor de Deus, eu tenho 47 anos de idade e não consigo estar assistindo na bexiga por muito tempo, não. Imagina o velhinho, a velhinha, segurando tudo com os pés. Aí a funcionária falava assim, a recepcionista, eu tinha 6 ou 7 recepcionistas na clínica, eu era o gerente. A senhora, o médico falou que vai atrasar só um pouquinho, tá? Daqui a pouco eu vou te chamar, tá? Eu não sei que demônio tem nos médicos, nem todos não. Se tiver algum médico aqui assistindo, você não. Estou falando dos outros. Eu não sei que demônio tem nos médicos, que o médico atrasa de propósito, gente. Eu sei porque eu era o gerente. Eu ia lá dentro da clínica e eu via médico jogando paciência no computador, contando piada, telefonando. Enquanto o velhinho estava do lado de fora, sentindo uma dor do inferno. Para piorar, tinha um outro exame que tinha que tirar todo tipo de fezes do intestino. Então tinha que tomar laxante no dia anterior. E o velhinho chegava lá, com perdão da palavra, se cagando. Se cagando. Então agora nós temos um problema. Veja bem, qual é o problema? Tem um médico lá dentro que não tá nem aí pro paciente. Meu inimigo. É meu inimigo. Vontade que eu tenho é de dar uma punhalada naquele cara. Decapitar ele ali. Eu tô vendo os velhinhos lá fora. Entende? Então eu tô vendo. O médico para mim é meu inimigo. Só que o velhinho, quando ele tá sofrendo ali na recepção, ele começa a falar com a recepcionista. Recepcionista não tá nem aí não, gente. Recepcionista fala assim: tem que aguardar, senhor. Senhor, não posso fazer nada, senhor. E por mais que fale para recepcionista, trate o velhinho com carinho. Trate o velhinho com carinho, paciente. Elas não mudam. Minhas inimigas. Minhas inimigas. O médico é meu inimigo.
A mulher também, as recepcionistas são minhas inimigas. Só que os velhinhos falam assim: eu quero falar com o gerente. E quem é o gerente? Papai aqui. Papai vai lá. Pô, não, senhor, como que eu posso ajudar? E aí os velhinhos me xingam de tudo que se pode xingar, me ameaça, fala que vai processar, só falta cuspir na minha cara. Meus inimigos. Se eu for olhar por uma ótica humanizada, gospel, evangélica, ferida, todo mundo é meu inimigo, gente. Só que eu sou o gerente dessa bagaça, eu tenho que fazer isso funcionar. Se existe uma pessoa nesse lugar que tem que fazer isso funcionar, sou eu. Então o que que eu faço? Eu uso a estratégia, o gatilho do inimigo em comum. Deixa eu te explicar como é que funciona isso. Sabe como é que você faz para o teu inimigo se tornar teu amigo, mesmo que seja por um tempo limitado? É aquela velha história: vamos nos unir contra aquele que é muito pior do que nós. A estratégia do inimigo em comum. Eu chegava com o velhinho e falava assim: velhinho, vem cá, deixa eu falar uma coisa para o senhor. Aqui no cantinho. Eu não posso falar publicamente não, velhinho. Mas médico não é mole. Olha, não é fácil. Médico, velhinho, médico não é fácil. Eu já trabalhei em tanto lugar, mesma coisa, velhinho. Mas, ó, eu vou lá dentro. Eu vou resolver isso pro senhor. Eu ia lá dentro beber água, eu não fazia nada. Só que quando eu voltava, o velhinho tava com a sensação de que eu fiz alguma coisa. Mantenha teu inimigo por perto. Depois eu ia lá no médico, falava assim: doutor, eu sei que o senhor está ocupado aí, não está ocupado nada, mas tem um senhorzinho lá, dá uma peninha dele, doutor. Não tem como o senhor dar uma adiantada só para resolver, pelo menos desse senhor. A vontade que eu tinha era de degolar o médico, mas eu falava a linguagem dele. E o médico: não, pode chamar, resolvo sim, Ricardo. Poxa, tinha paciente esperando, por que o senhor não me falou? Eles fazem isso. Aí eu trazia os pacientes. Agora o médico também é meu amigo. Aí eu ia na recepcionista e falava assim: poxa, obrigado, viu? As meninas não fizeram nada direito, mas agora que esvaziou a recepção, obrigado, viu? Sem vocês eu não teria conseguido. Poxa, vocês são extraordinárias. Eu comprava um bombonzinho, dava para cada uma. E nessa brincadeira eu ia fazendo o funil ajustar. Cada dia que passava, o médico estava trabalhando melhor, mais pontual, os velhinhos estavam sendo atendidos mais rápido, as recepcionistas estavam gostando de mim, e eu queria degolar todo mundo, e continuo querendo. Mas eu tive que usar a minha sabedoria, porque eu fui contratado para isso, eu sou gerente desse negócio. Mantenha o inimigo por perto. Não tem a ver com sentimento. Se tivesse a ver com sentimento, eu chutava o pau da barraca e pedia demissão no primeiro dia. Então você tem que aprender a fazer isso, tá? Eu vou falar duas estratégias aqui, rapidinho, que eu pensei que já... Três estratégias, pensei que já estava acabando, esqueci que tinha as três estratégias. Três estratégias para você criar uma conexão com o seu inimigo. Primeira estratégia: cumprimento. O que que é o cumprimento? Imagina que você está andando na rua e tem uma pessoa que você não gosta dela, essa pessoa também não gosta de você, o santo não bateu. Então, quando aquela pessoa te vê lá de longe, ela já finge que não está te vendo. Já passou por alguma situação assim, você? Tenho certeza que sim. E você também finge que não está vendo, você está pensando assim: pô, vai ter que olhar para aquela pessoa. Se bobear, você já está atravessa a rua antes para não ter que olhar para a pessoa. Não faça isso. Cumprimente primeiro. Vai até aquela pessoa. Sorria para ela. Opa, bom dia, tudo bem? Como é que tá? Beleza? Beleza, tá só hoje, né? Sorria para essa pessoa. Poxa, apóstolo, mas como é que eu vou sorrir para uma pessoa que eu considero opositor, ameaça, inimigo? Porque quando você fizer isso, o cérebro dessa pessoa entra em pane. O cérebro dela não vai saber o que pensar. Isso é poderoso demais. Agora, se você não cumprimentar, diz a tradição judaica, diz a cultura judaica, se você não cumprimenta uma pessoa, mesmo que ela seja um inimigo, você está reforçando o ódio, você está fortalecendo o rancor, você está fortalecendo os ressentimentos,
Você está fortalecendo as feridas e você está aumentando a inimizade. Vocês estão entendendo? Quem não me seguiu, segue aí, gente. E convida alguém. Então, veja bem. Quando eu estava... antes de eu casar, eu namorei uma garota. Não prestava essa garota. Mas eu era feio, por incrível que pareça. Quem olha assim não imagina. Mas eu era feio. É um outro testemunho que eu tenho, de ex-feio. Eu era magrelo, bocudo, todo mal arrumado. E eu namorava uma garota bonita. Só que essa garota me traía com todo mundo, gente. Se ela fosse daqui para o trabalho, ela me traía com 100 pessoas no caminho. Tinha pombageira de alto nível nela. E essa garota namorou comigo 1 ano e meio, mas eu não sabia, ela tinha um namorado. O namorado dela estava doente no hospital. Eu só ouvia falar dele, mas eu pensava que eles tinham terminado. Um italiano, o pessoal falava que era um italiano bonito. Um dia eu estava na igreja. De repente eu estou vendo todo mundo da igreja olhando para trás. Ela tocava teclado, ela estava tocando teclado, e eu estava sentado no meio do povo, e todo mundo olhando para trás. Entra ele de terno e gravata, bonito, rapaz, bonitão, italianão. Hoje ele é um grande amigo meu, né? Mas na época ele entrou com a bengala, né? Que ele tinha quebrado a perna. Entrou. E ela largou o teclado, foi em cima dele, esqueceu. 1 ano e meio de namoro. Ela esqueceu que estava namorando comigo, foi em cima dele, a igreja toda idolatrando ele. E eu fiquei sozinho assim, sem saber o que fazer. Aí, não é minha esposa não, gente. Tinha uma garotinha com a namorete da minha esposa. Aí eu fiquei pensando, o que eu vou fazer? Acabou o culto, eu fui embora, envergonhado. E eu pensei assim, quarta-feira tem culto. Eu vou chegar na igreja antes de todo mundo. E se esse cara aparecer na igreja, eu vou dar o melhor soco que eu puder no nariz dele. Eu vou dar um soco tão forte no nariz dele, que ele vai cair no chão, vai embora e nunca mais vai voltar. E não deu outra. Ele chegou na igreja, eu cheguei primeiro, quarta-feira. E nisso ele aponta lá na entrada do pátio da igreja e vem andando. E eu fui na direção dele, já com... ele é alto que nem eu, né? Eu já fui na direção dele com a mão levantada, assim, o punho fechado. Quando eu fiz isso, ele também levantou a mão. E eu pensei, meu Deus, não sei o que vai acontecer, não. Eu fui na direção dele. Quando eu fui soltar a mão, ele abriu a mão dele e fez assim comigo. Paz do Senhor, meu irmão. Meu cérebro parou de funcionar. Paz do Senhor. Quero conversar contigo, meu irmão, em nome de Jesus. Aí ele me levou lá no carro dele. Ele começou a dizer que a garota fez isso com ele, que não prestava por causa disso, que era daquilo, não sei o que lá. Ele falou, olha, você é um homem de Deus, eu não quero isso para a tua vida, não. Acabou aquilo. A história é tão linda que saiu eu e ele para poder arrumar namorada juntos. Eu arrumei a Raíssa, ele arrumou a Cíntia e nos casamos. Eu virei padrinho dele, ele virou meu padrinho. Tudo porque ele abriu a mão para apertar a minha. Ele não tinha motivo nenhum para abrir a mão para apertar a minha. Agora, recentemente, eu fui pregar numa comunidade aqui em São Paulo chamada Grajaú. Lugar brabo, hein, gente? Eu estava na casa do pastor e tinha um cara na porta totalmente drogado. Drogado. Ele estava batendo nos carros, quebrando tudo. Só que como o carro do profeta William, meu discípulo, estava na porta, eu falei, vou lá ver o que está acontecendo. Se está quebrando o carro do profeta William, eu vou ter que fazer alguma coisa. Aí eu saí. Aí o rapaz, forte, sem camisa, cheio de marca de tiro aqui. Já tomei muito tiro, mas... Vou matar um hoje. E ele veio na minha direção, vou matar um hoje. Aí eu lembrei do Marcelo lá atrás. Quando ele veio na minha direção, hoje eu vou matar um. Eu levantei a mão assim. Aí ele falou, o que é isso? Eu falei assim, aperta minha mão, rapaz. Aperta minha mão. Qual é o teu nome? Ele falou assim, Daniel. Eu falei assim, isso é nome de filho de Deus, rapaz. Você é desviado, né? Ele... Aí eu comecei a profetizar na vida dele assim.
Acabou o problema. Nada como um aperto de mão. O seu inimigo nunca vai esperar isso de você. Pegue-o de surpresa. Nada como um aperto de mão. Entende? Segunda coisa, dê presente. Gente, dê presente pro seu inimigo. Engraçado que a Bíblia vai dizer, se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Quando você presenteia alguém, você está dando para ela um ambiente que ela tem na infância, da mãe e do pai. Um ambiente familiar. Então, se você tem alguém no trabalho que você está brigado com essa pessoa, que não está legal, compra uma coisa que essa pessoa gosta e fala assim, olha, eu quero te dar isso de presente. Eu não sei porquê, mas você é uma pessoa especial. Talvez essa pessoa vá ficar meio desconfiada no momento, mas se você souber dar isso com legitimidade, você pode até transformar essa pessoa numa amiga. Então, a mentalidade judaica fala isso, cumprimente, dê presente. Jacó, ele levou a primogenitura de Esaú, e ele ficou milionário. Esaú ficou rancoroso e juntou um exército para matar Jacó. E Jacó precisava passar pelo Val de Jaboque, e no caminho para onde ele ia encontrar Esaú. Ele falou, Esaú vai me matar com meu grupo, com a minha mulher, com as minhas mulheres, com a minha família. Então Jacó teve essa estratégia, ele foi mandando presente. De cada passo que ele dava, ele mandava um presente chegar lá para Esaú. Foram tantos presentes, quando ele chegou lá em Esaú, Esaú estava quebrantado, eles se abraçaram, se beijaram, cada um seguiu o seu caminho. O presente pode mudar um coração rancoroso. São estratégias. E para finalizar, Provérbios capítulo 15, versículo 1, é um clássico, né? A palavra branda desvia o furor. Então, geralmente, essa técnica você vai usar quando o seu interlocutor ele está furioso, gritando perto de você, está xingando, está gritando. Então, no momento de fúria, você precisa usar uma palavra de luz, uma palavra de paz, né? Então, se você está num momento em que a pessoa está gritando, essa pessoa está esperando o que de você? Um outro grito. Se essa pessoa está xingando, ela está esperando de você o que? Um xingamento. Se essa pessoa está te ofendendo, ela está esperando o quê? Uma ofensa. Então, quando você libera uma palavra branda, você quebra o ciclo. Você quebra o ciclo. Entende? Então, para finalizar, você tem que ter sempre essa sabedoria de que o inimigo... A ideia aqui não é só transformar um inimigo em amigo. Tem inimigo que nunca vai virar teu amigo, cara. Mas pelo menos, aprenda a jogar com ele. Aprenda a jogar com ele. Traga para perto. Deixa ele se sentir seguro perto de você. Deixa ele se sentir confortável perto de você. Mostre para ele que existem inimigos piores que vocês juntos podem vencer. Então a aula hoje aqui não é sobre como transformar um inimigo em amigo, isso é uma outra história. Só que é como conviver com pessoas que não têm uma afinidade com você, pelo contrário. Elas, teoricamente, elas querem ter o mal. Mas se você souber jogar, quando você menos imaginar, essa pessoa vai se tornar um funcionário teu, um servo teu. Né? Nós não podemos arrumar inimizade de graça. Fulano é macumbeiro, vai virar meu inimigo. Não, cara, é macumbeiro, glória a Deus, faz tua macumba aí, mano. Outro dia mandaram para mim, há muitos anos, mandaram para mim um Facebook dizendo assim, peguei tua foto aqui no Facebook, tua e da tua mulher, e vou fazer um ritual contigo. Aí eu falei assim, mas que foto que você pegou? Essa aqui, aí mostrou a foto. Eu falei, não, mano. Essa foto está com uma qualidade péssima. Me dá o teu endereço aí que eu vou te mandar uma foto de alta definição para você fazer o ritual aí. Pô. Porque aqui quando a gente faz para Deus, a gente faz o melhor. Pô. Você vai fazer um negócio para o teu Deus aí de péssima qualidade? O cara me bloqueou, não teve conversa.
Esse cara é maluco, tá dizendo que vai mandar uma foto para mim. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu prefiro ser um inimigo sócio teu do que ser um inimigo que sabota teu negócio e você sabota o meu. Tá bom? Agora, o tema da live de amanhã, gente, vai ser uma delícia. O tema da live de amanhã vai ser uma delícia. Sabe qual é o tema da live de amanhã? Honrar a esposa. Meu Deus. A live de amanhã vai ser sobre honrar a esposa. Então, você já sabe. Você pega o teu marido e vai falar para ele assim, você vai assistir a live hoje. Senão, tu já sabe. Fala sério com ele. Se você não abrir a live, assistir a live hoje, Mar Vermelho vai vir por um mês inteiro. E nem adianta que a vara de Arão não vai florescer e não vai fazer milagre nenhum aqui. Porque amanhã eu vou ensinar a honra. Vai ser lindo. Tá, então vamos embora. Pessoal, lembrando, viagem para Israel, final de outubro. Quem quiser participar comigo, $3.400. Tá barato demais para o que é, para o que entrega. No site, no meu site, tem lá uma área que mostra os hotéis, mostra tudo. Só você entrar lá, www.ministerioatos2.com.br. Lá tem tudo. Entra lá agora, acaba a live, vai lá. www.ministerioatos2.com.br. E amanhã teremos uma live sobre honrar a esposa. Deus abençoe. Tchau, tchau.